Inspetor Bugiganga 2.0 Parte 2. Tio Bugiganga, você tá bem? Não se preocupe, Pen. Lanterna Bugiganga, ativar. Um abajur? Palito brilhante, talvez? Ah, não. Temos que achar um jeito de reiniciar o Tio Bugiganga. Não temos tempo para sonequinhas, chefe. Temos que achar a garra do Dr. Garra. Gato louco, o que você acha dessa garra temporária? Isso não funciona? Não. E aí, como é que tá, tio G? Por onde você andou? Era pra ter se apresentado horas atrás. Tio Garra, eu liguei, eu deixei tipo 1 bilhão de mensagens. Você tem 1 milhão de mensagens para ler. Você está com ela? Ela está numa cidade no meio da floresta tropical. Você sabe como florestas tropicais são grandes, né? Não me importa! Traga minha garra e finalmente vou lançar meu míssil de fedor com ela. O cheiro vai deixar a sede inutilizável pra sempre! Por que a sua garra tinha que ser a chave pro míssil? Por que não, tipo, uma chave mesmo? Ou melhor ainda, nenhuma chave? Apenas pegue a minha garra! Certamente o Bugiganga e a incômoda sobrinha dele logo estarão atrás dela. Acha que é Ben e Vem? Nenhum sobrinho do Dr. Garra pode entrar aqui e bagunçar as nossas coisas. O Talon vai me pagar por me trair. Quer dizer, todo mundo. Bom, preciso ir andando para acharem a garra antes do Talon. Tenho uma ideia. Por que não usamos o carro Bugiganga? Eu tenho uma ideia melhor ainda. Por que não usamos o carro Bugiganga? Meu velho e confiável carro Bugiganga está novinho em folha. Mais enferrujado que confiável. Por que não usamos o novo carro Bugiganga? Ah, mas com certeza ainda dá para consertar o antigo. Talvez com uma pinturinha nova. O novo carro Bugiganga, então. Ele é um pouco mais delicado que o antigo. Segundo meu mapa, a vila fica logo depois dessas árvores. Se formos a pé, podemos chegar lá antes do Talon. Eu gosto do seu entusiasmo, mas não sabemos o que se esconde aqui. A louco pode estar em volta de nós. Talvez... talvez aqui. Crânio, o Talon tá por aqui em ou algum aqui. Lugar. Vai na frente, vê se consegue ver ele por ou aí. Bem ali. Mas se cuida pra ele não te ver. Por aqui, Penny. Não temos tempo a perder. A garra tem que estar em algum lugar dessa vila. Pode parecer uma vila, Penny. Mas meus olhos treinados veem o que ela realmente é. Uma base de ponta da louco. Ahá! É um agente da louco! Pare! Tio Bugiganga, olha! Não temos tempo para observar pássaros agora, Penny. Eu preciso deter esse agente da louco. Ah! Pare onde você está! Pare! Hã? Que tal dar uma mãozinha pro Talon? Entendeu? Porque garra é tipo mão. É, eu saquei. Isso é ridículo, Talon. Igual a você. Mas... ah!
patins com foguetes bugiganga ativar! Você não vai levar nada, Talo! Claro que vou! E quando eu levar a garra pro meu tio, eu vou ser o vencedor e você vai ficar aqui! Chefe Quimby, o Talon fugiu com a garra. Sabemos que o garra foi visto pela última vez na Antártida. Deve ser pra onde ele foi. Então é pra lá que nós vamos, chefe. Como senti saudade. Hora de mandar um recado. O ataque do míssil de Fedor. O cheiro vai deixar a sede inútil para sempre. Por que não começa o cronômetro em 2? Pum! Acabou. Assim seria perfeito. Não é assim que se faz. Pessoal, lembrem onde estacionamos. O Talon está aqui. O que significa que o Dr. Garra também deve estar. Por aqui. O ar gelado e cortante do Ártico. Esse fedor está vindo lá de baixo. Alguém devia ir lá falar com ele sobre o cheiro? Posso chegar lá bem depressa. Skis Bugiganga, ativar. Tio Bugiganga? O Atari? Que boa ideia eu tive. Crânio, cuide do tio Bugiganga. Vou desativar aquele míssil. Capturar o Talon e pegar a garra do Dr. Garra. Hã? Tem alguém atrás de mim. Deve ser um agente da Louco tentando me deter. Por sorte, eu sou um ótimo esquiador. Hã? Pinguinzinho. Ah, que fofo. Oi, linda Penny. Não conseguiu ficar longe de mim, né, Penny? Claro, eu tinha que chegar bem perto pra chutar o seu traseiro. Desculpa, eu não tenho tempo. Quem sabe da próxima vez. A gente se vê. Gigancóptero, ativar! Estou com o Bugiganga na mira agora. Vou destruir o Bugiganga e a sede no mesmo dia. Tio Garra! Não, espera! Hora de pegar o agente da Louco. Algemas Bugiganga, ativar! Tio Bugiganga, você conseguiu. Você deteve o míssil de Fedor. Detive?
Quer dizer, é claro que eu detive. Bom trabalho, equipe. Vocês salvaram a sede. Obrigado, chefe. Mas, tio Bugiganga, o Dr. Guerra fugiu. E agora também temos o sobrinho dele, o Talon, para nos preocupar. Tio Garra! Alguém! Uma ajudinha aqui, por favor!